noção de que você é o Al Pacino brasileiro? Ou que o Al Pacino é o Tony Ramos americano? Não, porque ele é um pouquinho mais velho que eu. Mas, na verdade, eu tenho noção da minha popularidade. Seria uma hipocrisia agora. Não, eu tenho noção. Tá, querida, eu tenho 58 anos ininterruptos de televisão. Completados agora em junho de 2022. Você está com dezembro. 70 anos de televisão já, quando for ao ar, tá? Quando for ao ar, quase 59. Mas, de qualquer forma, essa popularidade que você ganha, esse carinho popular, é fruto do trabalho, de você ter sequência de trabalho. Mas isso não me qualifica como ser humano, nem melhor que ninguém, nem nada. Sou eu, tocando minha vida. Então, eu vou aplaudir todas as suas frases. De tudo que você disser, porque isso faz de você também um dos atores mais amados da televisão brasileira. Só tem duas pessoas maneiras aqui, você e Glória Pires, o resto é todo mundo babaca, e eu me incluo nisso. É verdade, porque aqui tem atores que se deslumbram, que espalham DST, se deslumbram com a própria DST, por isso que eu não saio daqui, porque você ensina algo que realmente falta nas pessoas, que é a gentileza. Você tá aqui, é uma gentileza comigo. Eu tô me controlando, eu vou chorar só daqui a pouco, tá? Não, você porque me avisa, você me avisa, porque eu também me emociono muito. Mas o que falta na vida é elegância. As pessoas confundem elegância, né, com a melhor roupa a ser vestida. Não, elegância é na alma, né? É respeitar o próximo, é não negar as coisas, é ser democrata. Então é por isso que eu peço sempre saúde e poder viver num país onde a gente possa ir e voltar em liberdade, com democracia, E livres, é isso. Eu não te mereço, Deus. Eu não mereço esse homem, Deus. Traz aquele que besteira. Cadê aquele quizinha? Você dá uma aula a cada frase. O que eu faço? Eu nunca li um livro. Eu colava, eu roubo, eu nego imposto. Deus, por que eu? Meu Deus, e além de tudo, eu você... Eu colava, eu gostei disso. Eu colava, roubei, eu não colava. Gostei. Sempre colei as coisas todas. Eu não faço nada, Tony. Sou uma grande fraude. Mas e daí? Mas você está aqui, vencedora, e colou. E colei. É o que eu digo para você, aluno. Ah, tô estudando. Tá estudando? Não vai ter o Tony Ramos. Ah, mas eu saio de casa, sou um maconha. Você tem sua chance. Aí sim, é o que eu digo para você. Porque eu tô com o Tony Ramos, que é um homem, um ator que fez mais de 140 papéis. É verdade. Contando com Vale a Pena Ver de Novo, aí são 70 ou são 280? Que eles reprisam até a gente assistir. Eu adoro. Tô sempre revisitando Viva ali. E com o nosso Globoplay, que te dá esse acervo maior, né? Você compartilha a senha do Globoplay, não? Eu compartilho. Você tem a sua própria senha? Você paga R$14,90 mesmo? Tony! Ah, Tony! Tem tanto a aprender da vida! Eu tenho uma senha universal, qualquer um pode entrar. É do Marcão, que trabalha aqui comigo.